Tudo bem? Você cuidado com essa mãozinha aí, tá? Ei. Outro. Ei. Não é mesmo. Mostra não é aqui não. Era aqui, lá na feira, lá na frente. A gente passa lá, vamos pegar o que pega aqui. Vamos pedir mais o que? Achar tomate, né? Ei. Deve ser aqui. Macarrão aí. Ei. Folgada, gente. Que folgada. Ei. Que folgada. Tá olhando, amiguinha?